Espero que vocês tenham gostado. Esta foi a visita aqui em Jerusalém. Só vou, daqui a pouco vou finalizar, né? Vou até o portão ali fora. Mas aqui tem que prestar atenção que é tudo esses labirintos assim, sabe? Então não tem a frente da igreja propriamente ali, né? Até tem acesso, né? Mas é um pouquinho complicadinho. Hoje, acho que devido à guerra, muita coisa está fechada aqui. Como vocês viram, infelizmente, por causa disso, não tem turistas. Há muitos turistas aqui, né? Bom, então essa foi a visita à cidade velha de Jerusalém e agora estou saindo dela. Os muros aí. Esse é um portão novo que eles fizeram. E por aqui vocês podem ver a cidade. Hoje está um pouquinho estranho porque não está com pouco movimento, muitos comércios fechados. Não sei, tem uma ameaça aí de bombardeio hoje, né? Então talvez seja isso. Bom, espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Olha só, tudo fechado. Hoje tem uma ameaça, estão ameaçando de fazer um bombardeio aqui. Só pode, porque tá, até o trem já parou, né? Vamos ver se consigo chegar em Jerusalém. Ah, Tel Aviv, né?
Olha só, vim aqui para pegar o trem e quando vi ó, a mensagem, até comprei o bilhete, né? Mas aí é. A mensagem diz que não tem mais serviço e tá bem estranho porque fecharam tudo agora, né? O jeito é ir a pé agora, né? Faz parte. Service finish. Ok. Vamos lá. Acabei de me informar ali, hoje é o Shabat deles, um dia santo, né? Por isso que está tudo fechado, não é por ataque nem nada, né? Menos mal. Porque estava super estranho, os comércios fechados, tudo vazio, né? Não funcionando os trens. Agora vamos ver, espero que o trem daqui para Tela Viva esteja funcionando. É isso aí. Acabou de tocar a sirene aí, o pessoal continua na rua aqui, né? Vamos ver, foi um barulho muito, muito grande. Vamos ver o que acontece aí.